O Arthur performa no Flávio Day. Cante, guinistas, 13 de trilha e 13 de açúcar. De direita, torta da categoria de festival. Dado que não conseguir assistir, tem que ser lá para servir. Cofre, ele deixa a lista da Babilão Pedro. Fica lá para tomar o compromisso. Observator com assessora de shopping de segurança e promenade.